bom dia, meu povo. Tá todo mundo bem por aí? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tô aqui me preparando, quer dizer, já me preparei, né? Pra começar a lavar roupa, já tenho algumas ali batendo no tanquinho. Tem muita gente pra lavar. Acredito que nem vou dar conta de lavar hoje. Porque já vou preparar agora uma sobremesa. Aqui tá assim, dia faz frio, dia faz calor. A gente sabe que daqui a pouco o calor tá por aí, né? Então já começamos aqui preparar nossas delícias para amenizar aí esse calor. Essa é de limão, muito fácil de fazer. Então vou botar as roupas para lavar, preparar a sobremesa, fazer o almoço. Meio-dia os trabalhadores ainda almoçam aqui. O trabalho está finalizando, eu acredito que sexta-feira finaliza. E aí mais trabalho com limpeza, enfim. Estamos começando mais um vídeo aqui com muito carinho para vocês. Desejo a todos aí muita saúde, muita paz, muitas prosperidade. E simbora lá para mais um vídeo. Prontinho, gente, já lavei esse tantão aqui. Ainda tem algumas lá pra terminar de lavar, mas eu já vou preparar a sobremesa. Em seguida, o almoço. Aí eu vou lavando e vou enxaguando de acordo o intervalo do almoço, meu tempo. Aí vou colocar no outro varal que tem ali no fundo, que esse aqui já tá cheio. Ó, fui até lá a planta lá. E o dia tá assim, ó, meio nublado, parecendo até que vai chover. Vamos ver o que vai acontecer mais tarde. A gente vai precisar de limão. O limão é de acordo com o tamanho do seu limão. Precisamos de 130 ml de suco de limão concentrado, mais ou menos mais de meia xícara, um pouquinho. Essa água para dissolver aqui a gelatina sem sabor, que vamos precisar. 400 ml de leite e duas caixinhas de leite condensado aí da sua preferência. E vamos precisar também de uma assadeira, um recipiente aí do seu agrado para a gente colocar a mistura. E aqui é onde a gente vai dissolver todos os ingredientes. Eu vou preparar aqui o limão, vou cortar, coar, se caso tiver algum caroço ou aqueles gruminhos que tem no limão mesmo. Eu gosto de tirar tudo, deixar só o suco, aí eu já volto para a gente dar continuidade aqui à nossa receita. É um gelado de limão, bem fácil de fazer, bem gostoso e bem apropriado aí para esses dias de calor, né? Aí, esses limão, ele tem bastante suco e caroço quase nada, mas mesmo assim, eu gosto de passar eles pela peneira. De
Gente, vocês relevem o barulho, porque a gente tá com obras, não tem jeito, viu? Tá marcando ali um ponto pra colocar as gargantas, o ponto de luz, e aí tá essa batucada toda. Já vamos colocar aqui a gelatina pra ela hidratando aqui na água. Aí depois é o que eu coloco ela no micro-ondas. Reservo aí. Aqui vamos acrescentar agora uma lata de leite condensado. Lata, caixa, o que você tiver aí. A colher é grande, tem que pegar uma menor. Peraí. Agora vai. Se você quiser fazer só com uma, faz também. É só diminuir toda a quantidade. Se quiser também dobrar, é só aumentar a quantidade. Colocamos a primeira, agora a gente vai colocar a segunda, né? A primeira, o leite condensado é mais consistente. Isso vai dar marca. Mas não tem problema não, viu? Você pode fazer aí com o que você tiver, com a marca da sua preferência. E agora o próximo ingrediente é 2 xícaras de leite ou 400 ml de leite. E agora o suco do limão. Vamos misturar bem essa mistura aqui por 1 minutinho. Olha só como já tá bonito. Agora a gente vai colocar a gelatina ali no micro-ondas pra acrescentar aqui. Essa sobremesa, gente, ela é rapidinho de fazer e muito saborosa. Vamos precisar também de raspa de limão, só pra decorar. A gelatina ainda quente, acabei de tirar do micro-ondas, já pode adicionar aqui, viu? E aí a gente mistura toda essa mistura aqui. Misturar bem. Falta eu passar um olhinho ali naquela forma, que eu não passei ainda. Tô fazendo sombra do... Nem sei de quê. Mas tem uma sombra aqui. Vai colocar uma gotinha de óleo só pra untar mesmo. E tira o excesso com o papel assim, ó. Ajuda a espalhar. Deixa bem brilhosa. Não pega gosto, não. Pode vocês ficarem tranquilos que o óleo não dá sabor nenhum. É só pra ficar fácil pra desenformar. Como essa forminha é de silicone, ela é molinha, eu vou colocar dentro de outra, que aí fica mais fácil ali pra manusear ali na geladeira. Colocar a forma dentro de outra. Só levar agora na geladeira por
4, 5 horas, que aí dá o ponto. Se você quiser deixar umas 2 horinhas no congelador, pode deixar. Depois você tira, para não congelar. Agora vamos preparar nosso almoço. Eu tirei esse peixe aqui, deixei aqui para descongelar. Agora acrescentei água com limão. O limão tá ali. O peixe esse aqui, ó, é tilápia. Foguinho já tá aqui bem aceso. Feijãozinho já tá cozinhando. Aí vou preparar agora os temperinhos aqui para colocar no peixe. Vamos começar a temperar já colocando aqui um pouquinho de sal. Não muito, porque já amassei alho ali com sal. Eu gosto de usar também esse temperinho aqui, o Leme Pepe, que ele tem limão. Ele é completo e muito bom para a gente fazer peixe e frango. Vou colocar pimenta também. Aqui já tem alho amassado, vou amassar uma pimenta de cheiro e as bolinhas de coentro, gente. Isso aqui faz toda a diferença, viu? Olha o cheiro. Já tem gente falando lá no Instagram que tá fazendo aí a minha dica e tá gostando muito usar as bolinhas. As bolinhas do coentro. Já coloquei aqui um fio de óleo, um pouquinho de cebola para ir dourando. Vou colocar tomate, pimentão. Agora já... Oi? Não. Agora já vou colocar aqui o peixe. Eu coloquei um pouquinho também, gente, de páprica aqui. Aí depois eu coloco o alho aqui por cima. Já ia esquecendo do melhor. O alho, gente, com as bolinhas amassadas. Daqui a pouco tá prontinho. E olha o peixe, gente, como tá. Já tá bom. Eu coloquei um pouquinho de azeite de dendê pra dar essa cozinha aí, ó. E a Livane gosta muito do sabor. Aqui, se você quiser, pode acrescentar agora o leite de coco. Eu não vou colocar porque aqui em casa nem Rafael e nem a Livane gosta. Aí eu já vou reservar. Vou fazer um arroz, um macarrão e vou assar também um pouquinho de coxinha de asas. Porque só isso aqui... não dá para todo mundo. O frango daqui assando, daqui a pouco já tá bom. E eu já temperei aqui uma batata. Aí quando eu for virar o lado do frango, já acrescento aqui a batata. Porque a batata 10 minutinhos já tá bom. E o frango não. Eu asso 10 minutos de um lado, 10 de outro. E depois, às vezes, eu ainda coloco mais 5 minutinhos de um lado ou de outro. Acaba que eu levo aí uma meia hora para assar aí um frango. É coxinha de asas que eu tô assando. Aqui é o arrozinho que eu tô preparando. Aqui a água do macarrão já tá fervendo. Fazer um macarrãozinho porque vai ter frango, né? E Rafa gosta, eu também. O peixe vai ser praticamente para os homens. Tem gente que fala porque eu faço isso com macarrão, mas é meu jeito. Eu gosto de fazer assim, eu quebro no meio. Opa! Vou
Aí já tem ali amassadinho o alho. Vou só acrescentar um pouquinho de cebola. E aí eu jogo um óleozinho pra fritar o alho. Molho pronto e já era. Macarrãozinho, ó. Rapidex. Já escorri o macarrão e aqui eu tô dando uma fritada no alho. Já joguei um pouquinho de cebola, coloquei uma colherzinha de manteiga. E eu não vou colocar molho não, porque eu já abri aqui esse extrato de elefante, ele é muito gostoso. Então eu vou colocar aqui uma colherada e colocar um pouquinho de água. Ele é bem consistente. Aí eu vou colocar também um pouquinho de manjericão, ó. Tem aqui, ó. Fica gostoso. Deixa ele dar uma fritadinha e acrescenta um pouquinho de água. O macarrão fica bem gostoso. Eu já fiz aqui essa semana, assim, e ficou muito bom. Já acrescentei a água, aí já acrescento aqui o manjericão. Aí vou deixar ferver. O fogo tá bem lentinho agora, porque eu coloquei aqui atrás, pra não queimar. E, gente, vou preparar também uma farofinha de azeite de dendê. Combina muito bem com peixe. Mas vou finalizar logo aqui o macarrão, porque Rafael almoça primeiro. Eita, que deu uma panelada. Um garfo pequeno aqui, mas acho que dá pra misturar. Macarrãozinho simples e gostoso. Macarrãozinho já tá pronto. Vou separar aqui, daqui a pouco eu finalizo aqui com cheirinho verde, porque o dendê aqui, ó, já está bem quente, então já tá na hora de cuidar aqui na farofa. Olha o cheiro. Quando senti que a cebola e o alho já está cozidinho, né? Fritadinho, sem queimar. Aí já pode acrescentar a farinha. E é rapidinho. O segredo é só não deixar queimar. Como tá bem quente, ó, eu tirei um pouquinho do fogo, hein? Ó, tirei do fogo. Aí quando der uma esfriada, a gente coloca lá de volta e aí já acrescenta a farinha. Aí a gente mexe bem, se ficar úmido a gente coloca mais um pouquinho de farinha. Aqui eu vou colocar. Eu vou misturar bem e mostro pra vocês o ponto. Gente, o ponto é aquele quando a gente sente o cheirinho da farinha torrada com a cebola e o alho. Aqui já tá pronto, eu já vou reservar. Está prontinho, gente, o arroz, o macarrão, a farofinha, essa farofa, se você tiver, camarão frito para colocar junto, gente, fica muito bom. Ó o feijão, que bonito, franguinho assado, com batata, e aqui tá o peixe. Olha só, que maravilha, bem caldudo, do jeitinho que a Livânia pediu, ó. Tudo de bom. Agora a gente vai almoçar, e a sobremesa, eu deixei ela lá na geladeira um pouquinho mais. Quando eu for cortar, servir, aí eu mostro pra vocês. Pós almoço, gente, não quiseram a sobremesa, disse que ia querer de tarde, então agora já é 3 horas, eu vou desenformar e vou lá levar um pedacinho para os trabalhadores. Já peguei o ralinho aqui, o limão tá lavadinho, meu limão, ele tá assim, ó, bem amarelinho. Depois que eu desenformar aqui no prato, aí eu vou raspar os limão que fica bonitinho. Para desenformar, gente, é bem fácil, ó, com essa forma, ó, tá vendo? A gente vai soltando assim, ó,
Facinho, facinho. Soltei das laterais, agora só puxar aqui. Foi até bom não ter pegado na hora do almoço, que aí ele está mais consistente ainda, ó. Tá vendo? Agora eu vou só raspar aqui o limão, a raspinha do limão aí por cima pra ficar bem bonito. Gente, olha que lindo que ficou. Aí eu coloquei essas duas fatias de limão aqui, só pra dar assim uma beleza maior. Que o prato é branco, mas ficou lindo, lindo, gente. Tá um cheirinho. Agora eu vou cortar aqui e servir. Is it supposed to be this hard? 'Cause you're tired of sitting here. Agora eu vou lá levar, são dois. Elivânio foi fazer a entrega agora. Então amanhã acredito que termina, né? Olha só, já levei lá, eles gostaram muito, disse que estava muito gostoso. E não gravei muito lá, porque eles ficam com vergonha, né? Aí eu mostrei só um pouquinho, e a sobremesa, gente, tá muito boa, muito gostosa mesmo. Olha só, pode vocês fazer aí, porque com certeza vai receber muitos elogios. E o dia hoje, gente, tá assim, ó, meio nublado, meio ventando, ó. É quinta-feira de tarde, eles disseram que amanhã termina o serviço. Eu acredito que cedo termina, porque só falta ali o quartinho e o acabamento lá do portão. É, diz que dona de casa não para, né, gente? Mesmo quando a gente senta para descansar, a gente inventa, a gente não inventa não, a gente tem o que fazer. Então tem um tantão de roupa aqui já para dobrar. Ainda tem algumas ali no varal que eu nem peguei ainda, mas eu já vou finalizar aqui esse vídeo com vocês. Quero agradecer o carinho, a audiência e a paciência por vocês estar sempre aqui, deixando os comentários bacana, interagindo. Então, ó, beijo de luz para todos vocês. E o beijo especial hoje vai para minha amiga Lauda. Ela também tem um canal, gente, ela tem uma história aí. É linda, ela tinha um canal, ela fez um voto. Eu não vou falar aqui pra vocês, né? Vou deixar que ela, que vocês acompanhem o canal dela pra vocês saber o porquê que ela excluiu o canal que ela tinha e hoje ela criou outro. Eu vou deixar aqui linkado pra vocês acompanhar. Então, ó, beijão pra todos vocês, que Deus abençoe e nos dê aí muita paz e saúde.